Com 62 anos, o seu Henrique continua pegando no pesado com a força de um jovem de 30. Ah, eu gosto de trabalhar, eu sempre fui trabalhador, né? E enquanto eu aguentar, eu preferi trabalhar. Já são 15 anos na mesma empresa. Começa a obra, termina a obra e ele tá lá. O seu Henrique reflete uma tendência de contratação ou da manutenção de funcionários da terceira idade no quadro das empresas. O IBGE mostrou numa pesquisa que o Brasil tem 4 milhões e meio de pessoas idosas empregadas atualmente. Um exemplo disso a gente pode ver aqui nessa construtora. Dos 458 funcionários, 26 têm idades igual ou superior a 60 anos. É o caso do João Ribeiro, engenheiro eletricista de 64 anos, 25 anos na mesma construtora. Pensar em se aposentar, ele até já pensou. Isso foi há quase 10 anos. Minha meta era 55 anos. Eu sempre falava, com 55 anos eu não quero mais trabalhar, vou ficar tranquilo. Os 55 já está ficando há quase 10 anos atrás. E eu já faço agora para os 70. Talvez faria uma para os 80. Sheila é coordenadora de RH e sempre contrata pessoas acima dos 60 anos. Um sinal de que o preconceito com essa faixa etária tem sido substituído pela valorização da experiência. Um profissional nessa idade ele ainda está muito ativo, então ele precisa que o mercado dê essa oportunidade, que os mantenham. São profissionais que buscam, que têm interesse, que têm a vontade de trabalhar. Firme, forte, moleza nessa turma de sessentões, passou longe. E não é só porque a maioria de quem se aposenta ganha menos, é vontade de ser útil. Enquanto eu estiver aguentando trabalhar, eu estou trabalhando.